tudo muito lindo. Desde a hora da saudade junto com a galera. E é isso, lindo demais, show de bola. Formei! Não deixou faltar em nada, escolha formar, que é a melhor coisa que você vai fazer. Júnior Lopes, o embaixador da sofrência. Alô pessoal, boa noite, estamos de volta. Desculpa aí, tá? A gente teve um probleminha aqui, sobrecarga de internet, mas já estamos limpo agora. Vamos ao que interessa, né? Foi. Direto do Boteco do Gaúcho, primeira live de Júnior Lopes. É isso aí. Vamos soltar o som que já atrasou um pouquinho, né? Vamos que vamos. Que vamos. Bota a gelada na mesa. O chá, hein? O chá. Se você não me disser a verdade, não tem como eu te ajudar, minha metade. Se tem outro em meu lugar, se você quer colocar, deixo livre pra viver. Eu não prometo te esperar. O coração vai cicatrizar. E uma hora eu sei que eu vou te esquecer. Será medo de me machucar? Já tenho meu perdão. Tá esperando o quê? Só quero que você seja feliz. Com ou sem mim. E quando der saudade for dormir. Com ou sem mim. E quando perceber que eu não tô. E que não vai achar um novo amor. Vai ter que aceitar que é assim. Com ou sem mim. E se tem outro em meu lugar, ou se você quer colocar, te deixo livre pra viver. Eu não prometo te esperar, o coração vai cicatrizar. E uma hora eu sei que eu vou te esquecer. Será medo de me machucar, já tenho meu perdão, tá esperando. Só quero que você seja feliz com ou sem mim. E quando der saudade for dormir com ou sem mim. E quando perceber que eu não tô. E que não vai achar um novo amor. Vai ter que aceitar que é assim com ou sem mim. Eu prefiro que
seja feliz comigo, mas só quero que você seja feliz com o Senhor. Eita, nós! É isso aí, galera. Ajeitando aqui devagarzinho. Júnior, você não sabe quem veio pra live. Quem foi? Fez questão de vir pessoalmente aqui. Autoridade maior de Itabuna. Vixe! Será que ele já chegou? Deixa eu até botar o copo de chá na mesa. Deixa eu ver a voz dele aqui. Chegou! Agora tô melhor que eu tomei um chá, melhorei, tá mais com mais força. Fica à vontade, fica à vontade. Aqui, na nave desse gabundo aqui. Pode tirar essa aqui? Pode, pode. Fica à vontade, precisa autoridade. Eu tô com medo de pegar fogo nesse gabundo. Ó, ó, álcool gel, tudo tá, protegido. Tá, tá todo no álcool. Ele tá bem, bombadinho assim, não pega doença. Chazinho, hein? Cadê o seu chá? Pense num negócio que aperta o tal de máscara. Pô, agora é bom que esconde a feiura, né? Você não, porque você é um cara bonitão. Mas é nós, Rafael, que somos desprovidos de beleza. Ajuda, a máscara mesmo. Salvou. Agora dá pra esconder. Sim, legal. Você chegou aí, fez alguma coisa interessante? Como é que tá? Rapaz, eu cheguei. Primeira coisa que eu fiz aqui foi... E no banheiro aqui do Boteco do Gaúcho, né? Pra quem não sabe, eu tô no Boteco do Gaúcho, chupa, mundo. Vim tirar foto no banheiro, porque todo pobre que chega no Boteco do Gaúcho tem que tirar foto, né? É lei, a gente tem que tirar foto, porque se você for pobre e não tiver uma foto do Instagram do Boteco do Gaúcho, você não é pobre. É, pobre. E nem mora em Itabuna. E essas meninas aqui me chamando, essas meninas aqui. Já quer? Essas meninas. Não pode, né? Isso aqui, gente, isso aqui é chá, né? É. Não é chá? É. Não, né? Não é chá, não. É a Petra. Mas a gente vai tomar chá. Vai tomar um chazinho, né? Um chá que deixa a gente alegre, é chá de boldo. Alô, Conar, é chá, viu? Porque todo mundo que toma chá de boldo fica feliz, entendeu? Então chá de boldo, gente, é bom, faz igual o Nino Baiano falou, o Nino Baiano, nosso amigo. E chá de boldo é feliz. Então, isso aqui, ó, isso aqui não, mas o que a gente vai tomar aqui é chá, tá bom? Aí é só essa. Eu não responsabilizo pelos efeitos que o chá vier contra mim, mas tudo bem. Lucas, é cenografia, não é pra mim. É cenografia, as meninas estão aí. Vocês ficam aí, viu? Que a gente não quer vocês, não. Vocês não prestam, não. A vida do homem não presta, não. Vamos lá, vem. Simbora. Pode chorar, pode chorar? Alô, GQE, um abraço, viu? Todo mundo aí. Posso dar vexame aqui? O embaixador. Sextou, todo boteco. Se você pensa, pode me conquistar com essa conversa. Você tá certa, se você acha que vai me ganhar com esse teu corpo. Acertou de novo e se imaginou que eu ia pôr minha saudade na sua mão. Você tinha razão, você tinha razão. E aí? Você acha mesmo que pra vida toda eu quero só você? Acertou na mosca, bebê. Pensa que vai ter de mão beijada o seu coração. Acertou na mosca. Acha mesmo que pra vida toda eu quero só você? Acertou na mosca, bebê. Pensa que vai ter de mão beijada o meu coração. Acertou na mosca. Mozão. Chame de oferecimento, formar formaturas, eventos, Boteco Gaúcho. Chora, tecladista. Simbora, menino. E se imaginou que eu ia pôr minha saudade na tua mão. Você tinha razão, você tinha razão. Se acha mesmo que pra vida toda eu quero só você. Acertou na mosca, bebê. Pensa que vai ter de mão beijada o meu coração. Acertou na mosca. Acha mesmo que pra vida toda eu quero só você. Acertou na mosca, bebê. Pensa que vai ter de mão beijada o seu coração. Acertou na mosca. Alô, meu parceiro Thierry, um abraço, viu? Acertou na mosca. Podemos deixar, Lucas? Oi. Nossos patrocinadores passando. Patrocinadores, ali, né? Cachaça Cabaré passou. Passou. Olá. Petra. Esse é o nome do projeto. Eu vou saudade de um boteco, né, filho? Formar formaturas e eventos. Barril.
aqui na Teco do Gaúcho, que é o pai aqui, né? Nós aqui, o Papai Noel. E Cani Mendes. E Cani Mendes. Iluminação. Muito obrigado, Cani Mendes. Cachaça Cabaré. Posso falar de novo? Não. Pô, Cachaça Cabaré. É cachaça boa, pode, né? Cachaça. Cachaça pode. Acho que... Agora cachaça. Eu não sabia que você era tocador, não, velho. Rapaz. Pro vídeo, pra não ter aglomeração. A gente dispensou o Pico Iago ali. Iago, Pico. A banda completa pra não ter muita gente. Saiu alguma coisa aí, né? Iago Pikachu, em vez de jogar. Páscoa. Então, velho aqui. Parte da produção. Parte de... Isso aí é desculpa quem não toca bem, mas você toca, você pode. Queria mandar aqui um alô pro pessoal aí que tá me assistindo. Todo mundo, todos vocês. Rede especial pra todos vocês, tá? Um abraço aí pra galera de Jequié que tá me assistindo. Meu irmão, minha nada. Todo mundo aí. Maria, galera massa. Na casa de Tia Neide aí. Um abraço pra todo mundo, tá? Meu pai, minha mãe. Rede especial aí. Vamos curtir essa live maravilhosa que só tá começando. Pessoal da produção. Chegar abraço aí, vai botando ali. Pra gente que vai e as doações também. Lembrando, Lucas e Júnior, que essa live, a principal intenção dela é arrecadar alimentos para o pessoal que está fazendo uma final de ano, que é um choque de realidade. A principal intenção dessa brincadeira, dessa live aqui no é arrecadar alimentos da família para o pessoal do lixão. Gente. O telefone tá na tela, Guilherme? Telefone na tela. Tem o QR Code. Tá aí o QR Code na tela. Tem telefone aí no WhatsApp, se não captar aí o QR Code. Façam suas doações. Vamos lá? Música? Alô, Mateuzinho. Alô, Nanda. Tô divulgando aqui pra galera. Tô sendo produção também aqui. Mas já vou de antemão agradecer a sua presença aqui. É um prazer. Cara, bateu. Topou de primeira, nem pensou. É um prazer. Valeu, brigadão, Lucas. Lucas Hussein, quem não sabe, é o rei dos memes. Tá bom na mil graus. A gente tem que saber fazer bem, né? Vamos embora? Tá. Alô, Marceleno. Tá ali, tá abração, viu? Pode chorar, pode chorar. Pode ficar à vontade. Pode beber, pode dar vexame. Quero ver você arrochando. Olho aqui, bora rochar aqui. Na vida de solteiro que eu sempre quis, eu consegui a liberdade de poder chegar e sair. Mas cê deve ter jogado pra mim. Eu não quero beber, eu não quero sair. A vida de solteiro que eu sonhava não era assim. Simbora, Lucão. Cê estou com S de saudade. Saudade de boteco, né? Cheio de balada na cidade, mas nenhuma delas tem o show que cê dava na cama. Nenhum DJ toca sua voz falando que me ama. Cê estou com S de saudade. Cheio de balada na cidade, mas nenhuma delas tem o show que cê dava na cama. Toca sua voz falando que me ama. Cê estou com S de saudade. Aô, boteco! Essa é sofrida, hein? Demais. O cara aí chora, sofre, mano. Gasta o salário, gasta os 600 conto todinho aí, tu. Aí toma um chá. Toma. E deve ter jogado pra mim. Eu não quero beber, eu não quero sair. A vida de solteiro que eu sonhava não era assim. Sextou com S de saudade. Cheio de balada na cidade, mas nenhuma delas tem o show que cê dava na cama. Nenhum DJ toca sua voz falando que me ama. Sextou com S de saudade. Cheio de balada na cidade, mas nenhuma delas tem o show que cê dava na cama. No bebe, cheio, Lucas. De balada na cidade, mas nenhuma delas tem o show que cê dava na cama. Nenhum DJ toca sua voz falando que me ama. Cê estou com S de saudade. Júnior Lopes. Tá com saudade de
você está, velho? O embaixador da sofrência. Eu tô morrendo, velho, de saudade, véio. Rapaz, você tem noção do privilégio que nós temos aqui, tá tomando uma... chá no um boteco. Chá. Menino. Quantas pessoas queriam estar no boteco, ainda mais no boteco do gaúcho? Boteco do gaúcho. Eu tava falando pra vocês, né? Do pobre raiz, né? Raiz. E o pobre raiz, ele é raiz até no carro. Porque o carro do rico é diferente do carro do pobre. O carro do rico, você liga, você pergunta, carro, eu vou pegar alguém? O carro do rico, sim. O carro do pobre, você liga, ele dá risada na sua cara. Vou pegar alguém hoje, ele... Não pega. Se for álcool ainda, só no tombo. Frio. Mas o bom dessa quarentena é que tá todo mundo em casa, então ninguém tá pegando ninguém. É isso aí, só os casados, né? Solteiros agora se quebraram. Mas dá um jeito, os caras dão um jeito. É ninja, é? Bora de Ave música. Maria. Aô, sofrimento! Simbora com o embaixador da sofrência. Do jeito que eu falei aqui no X-Vídeo. E no começo até não existia amor. Não era pra passar de um beijo, mas passou. E amanheceu, e você acordando do meu lado. Foi estranho, no calor da transe escapa da sua boca uma frase envergonhada, saiu eu te amo, mesmo sabendo que queria me usar. Foi estranho sentir o medo misturado com prazer, mas foi naquela hora que eu vi que você nunca vai me assumir e sempre voltar pra ele. Sofrida, né? Eu não quero dividir seu corpo, dividir seu beijo e o seu coração. Eu não quero ser só seu amante, sua segunda opção. Dói demais te ver feliz na rua e ter que engolir o meu ciúme. Some ou me assume. Alô, pessoal, se tiver travando aí, é problema nacional, tá? Na rede, na internet. É o chá. Qualquer coisa, se cair, estamos retornando imediatamente depois. Estamos contando com vocês aí, viu? Não desista de nós. Não era pra passar de um beijo, mas passou. E divide seu beijo e o seu coração. Eu não quero ser só seu amante, sua segunda opção. Vai demais te ver feliz na rua, bebê. Alô, Ícano Iluminações. Aquele abraço, viu? E aí, pessoal? Chegou o som aí? O som tá bom, tá tudo bom. Chegando aí certinho? Ah, ótimo. Chegou. Glórias a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Vamos tomar um chazinho, né? Chazinho. E também aí, né, vamos ajudar a galera aí, né? Chegou alguma doação aí, alguma coisa aí? Fica ligado aí no WhatsApp, pessoal. Ligadinho aí. Na doação aí, pessoal. Isso. Doando. Olha, chegou lá, ó. Aí, Antunes. Sushi Temaqueria Samurai. Olha, a melhor temaqueria da cidade. Tá doando cestas básicas. Aê. Naí Antunes, muito obrigado. Aê. Vai fazer muita gente feliz, Naí. Naí Antunes, ela é a proprietária do Sushi
E Temaqueria Samurai, é aqui em Itabuna. Ó, eu já provei a comida. Lá é boa, Lucas. É boa. Agora ela podia mandar uma... A mulher já tá doando, não sei se você ainda quer. Vai mandar? Vai mandar? Então, pronto. Aê, moral. Obrigado, sushi pode, Antônio. Né? Sushi tem álcool, não, né? Tem álcool, não. Não, né? Não pode. Então pronto. Aí, Antônio, primeira doação aqui da nossa live, graças a Deus, pessoal, primeiro coração aí. Da Sushi e Temaqueria Samurai. Telefone lá, Júnior. 739-8870-0332. De novo, 739-8870-0332. Essa live aqui, lembrando mais uma vez, que é em prol, tá? De ajudar as famílias carentes aqui do lixão de Itabuna. Então, qualquer doação que vocês fizerem aí vai ser de bom tamanho. Estamos chegando. Tá chegando doação, hein, Rafael? Graças a Deus. Tá chegando doação. Quando for chegando mais aí, o pessoal aí da produção aí, Guilherme, vai dando aí um alô pra gente, viu? Puxa, menino. Vamos de música? Esse não tecladista quer matar, não. Eu, a gente, bicho. Como é que não pressão, bebe, hein? Lucas? Até minha mão tá bebendo aqui. Vai. Tá bebendo mais que eu. Fez estrago aqui, mas o tempo tá ajudando a consertar. Já faz mais de um mês que eu não sei o que é chorar. Mas não vou prometer, eu não vá te procurar. É que a bebida faz a saudade lembrar. E se eu te ligar, ou não me atende, não. Aperta no vermelho, que se apertar no verde vai dar esperança pro meu coração. A recaída é inimiga da razão. Não me atende, não. Aperta no vermelho, que se apertar no verde vai dar esperança pro meu coração. A recaída é inimiga da razão. Não, papai! Chora, bebê. Aí eu sofro até pelos chifres que não tomei ainda. E fez estrago aqui, mas o tempo tá ajudando a consertar. Tudo 100%, lasca! Já faz mais de um mês que eu não sei o que é chorar. Mas não vou prometer que depois que eu beber não vá te procurar. É que a bebida faz a saudade lembrar. E se eu te ligar e não me atende, não. Aperta no vermelho, que se apertar no verde vai dar esperança pro meu coração. A recaída é inimiga da razão. Não me atende, não. Aperta no vermelho, que se apertar no verde vai dar esperança pro meu coração. A recaída é inimiga da razão. Júnior Lopes. Não me atende, não, chassada. É sofrimento que não cabe no peito, hein? Um chá? Um chazinho, né? Como é que não bebe? Ei, cadê o chá, né? O chá de boa. Já pediu outro chá lá. E aí, pessoal, comenta aí o que vocês estão achando. Alô, Bia Tatu, Casa Tatu. Mais uma doação ali, ó. Bia Tatu, da Casa Tatu Inc. Cestas básicas. A tatuadora, Bia, pra quem não conhece Bia Tatu, você tem tatuagem, vocês têm? É. Não, não. A tatuadora mais requisitada da região. Quem é, Lucas? Bia Tatu. Da onde é ela ali? Casa Tatu Inc. Alguns quilos de alimento pra gente ali. Então tá ruim, mas obrigado, Bia. Obrigado, fazer muita Bia. Gente feliz. Pessoal do lixão, como a gente já falou. Nossos patrocinadores, Lucas? Tem como... Você lembra ainda de qual vai ter que ficar? Cachaça Cabaré, eu não esqueço nunca. Cerveja Petra, Origem, né? Também não esqueço nunca também. Saudade no Boteco, né, filho? Esse é o projeto que tá rolando aqui. E formar formaturas e eventos, presente também conosco.
É, Boteco do Gaúcho, esse local que estamos aqui, né, que faz tanta gente feliz aí. Vale lembrar, Ícone Mendes, iluminações e painéis de LED. Valeu, Ícone. Vale lembrar que o delivery do Boteco do Gaúcho está funcionando. Está funcionando em, a vento e popa, né? Fernando Gomes, será que... Cadê? O que, é que ele está achando da achando nossa que é live? Fernando. Eu de Itabuna, eu liberei 18, não, 19... Não liguei pra lá, falei que bloqueio lá não, aqui deixa aqui, o que aqui pode. E ainda ajudando pessoas, da Buna, você não bota uma rotatória aqui na frente. Não faço não. Mas a intenção da live é boa, né prefeito? Vou ajudar. O alimento. O povo. A próxima, se for chamar Fernando Gomes, tem que botar o intérprete de Libras, né? Alô, alô, Breno, Maico. Dena, João Neto, Ayla, um abraço aí, tá? Pamela, um abraço. Tia Neide, companhia. Raquel, um abração. Mateuzinho, Pedrinho Romário, Nanda. Vamos embora? Um abraço minha esposa, a Rosane, tá assistindo também. Tá lá, ela tá com o link do Itabuna Meu Grau. Tô vendo lá só o Itabuna Meu Grau comentando assim. Eu falei, olha, então é alguém que tá comentando. Não sou nós. Eu, então é ela, né? Vamos abraço embora? Também a minha irmã, a Rafaela também tá assistindo. Minha avó Lourdes também tá assistindo. Tá todo mundo assistindo aí. Meu parceiro. Só, estourado. Só um abração para Rogério, que abriu a casa aqui pra gente. Obrigado, Rogério, do Boteco Gaúcho. Dessa... Rogério. Valeu, Rogério. Um abraço. Rogério. Meu parceiro. Vamos embora, vamos embora. Meu parceiro, design do corte aí, Thiaguito e Kardec. Um abraço para vocês, tá? Vamos embora? Ai, meu Deus. Vou ter que tomar chá dobrado. Capricha no chá, viu? Já tem uma semana que eu tô limpo de você, só de olhar os teus stories não sinto saudade. Zero curtidas, zero vontade de te ver, de beijar sua boca e dormir de coxinha sem roupa e fazer um love, love com você. Um love, love com você. Mas não manda mensagem outra vez, senão recairei. Eu já te superei, certeza eu superei. Mas não manda mensagem outra vez, senão recairei. Ô, Boteco! É o Júnior Lopes pra vocês. Uma semana que eu tô limpo de você, só de olhar os teus stories não sinto saudade. Zero curtidas, zero vontade de te ver, de beijar sua boca e dormir de conchinha sem roupa e fazer um love, love com você. Um love, love com você. Eu já te superei, certeza eu superei. Mas não manda mensagem outra vez, se não recairei. Eu já te superei, certeza eu superei. Mas não manda mensagem outra vez, se não recairei. Certeza eu superei, mas não manda mensagem outra vez, se não recairei. Um abraço pra galera da formaturas que tá assistindo a gente em casa aí. Abração. Vamos ver a galera dos comentários aí. Aí, bota no retorno aí, galera aí. Vamos lá, simbora. Sorte o boteco. Júnior Lopes, o embaixador da sofrência. Eita, não.
Para de se enganar, para de se machucar. Tá quebrando cabeça. Ei, admite aí, tá com saudade de mim. Saudade do seu nego. E esse teu namoro tá ficando feio. Deixa logo esse sujeito e vem voltar aqui pro seu nego. E esse teu namoro tá ficando feio. E deixa logo esse sujeito e vem voltar aqui pro seu nego. E a cidade inteira sabe que tu ainda me ama. Tu ainda me ama. E a cidade inteira sabe que tu quer voltar pra minha cama. Então pra que tu se engana? O embaixador da sofrência. E esse teu namoro tá ficando feio. E deixa logo esse sujeito e vem voltar aqui pro seu nego. E esse teu namoro tá ficando feio. E deixa logo esse sujeito e vem voltar aqui pro seu nego. E a cidade inteira sabe que tu ainda me ama. Que tu ainda me ama. A cidade inteira sabe que tu quer voltar pra minha cama. Então pra que tu se engana? Cidade inteira sabe que tu ainda me ama. Que tu ainda me ama. E a Rocha, cidade da quarentena inteira sabe que tu quer voltar pra... Chama, chuvei! Então pra que tu se engana? Júnior Lopes, o embaixador da sofrência. Siga lá no Instagram, Júnior Lopes Cantor. Alô, Boteco! Um cheiro pra minha afilhada área aí que tá assistindo, meu irmão Glauco aí. Um abraço, viu, minha cunhada. Um beijo especial pra vocês aí. E aí, prefeito? Eu tô achando, falando doações, eu tô aceitando esse balde de doação aqui. Já? Tô aceitando. E aí, chegou alguma doação aí? Vai passando pra gente aí que a gente vai doação, doação, doação. Vera Magna Vita, Centro Estético. Vera Magna Vita. Doa alimentos também, doa alimentos também. Vera Magna Vita. Aê! Volta lá no outro, volta. Vera Magna Vita, Centro de Estético, Vera Magna Vita. Muito obrigado, Vera. Doa alimentos aqui também para a nossa live, né? Em prol das famílias. Muito obrigado, muito Vera obrigado, Magna muito Vita. Obrigado. Obrigado. E aí? Você tá gostando da live? Gutenberg Moreira? Não. Hein, eu tô gostando? Tô chave Maria, tô aqui baixado no chá. Tá bom, chá, tudo que eu fiz aqui não é culpa minha, do chá. Eu já bem. E aí, a quarentena como é que tá, velho? Você tá... Você é rapaz, casado, bicho? Você quarentena... é casado? Rapaz, eu sou casado com chá de boldo. Com chá de boldo, né? Eu sou casado, né? Aí, pra quem é casado... Quem não se separar nessa quarentena, não separa mais não, velho. Não separa mais não. Eu sou guerreiro, então. É um desafio, porque... E nós, mulheres assim, né, somos guerreiras, porque nós homens somos imaturos, né? Minha esposa tá trabalhando em home office, né? Ela
telecomunicação. E ela, os clientes ligam pra ela e ela não deixa eu atender. Aí eu quero atender imitando Bolsonaro, Fernando Gomes. Aí imagine só Bolsonaro atendendo uma ligação. Né? A pessoa liga pra fazer uma reclamação. Então vai se lascar. Pegue seus créditos e enfim naquele lugar. Então se você não quiser, compra uma tubaína. Resolve. Presidente, você tá gostando? Isso aqui tá maravilha, tá ok? Isso aqui tem cloroquina. Não, isso aqui é sá. Isso aqui é sá, gente. Isso cura tudo. Toma aqui, ó. Inclusive, uma delícia. Eu também tô gostando de estar aqui, viu? Eu também tô achando uma delícia. Quem gosta é aí. Isso aqui tá uma delícia. A cachaça cabaré. Mas isso aqui é o sá. E a galera estiver pedindo abraço aí, beijo aí na... Beijo e abraço pra todo mundo aí. Vai mandando aí pra galera aí. A gente vai fazer aqui nome por nome. Vai pegando aí, Terminetão. Vai pegando o nome da galera que tá falando. Abraço pra Diego, amigo meu, mandou aqui. Mande um alô, seu... Mandou Diego da UPI. Diego tem 7 filhos, velho. Amigo meu tem 7 filhos e a mulher tá grávida, tá? Então ele é um guerreiro também, né? Imagina aí. Simbora, meu teclado! Deixa eu até tomar um chazinho aqui. Oh, se for chorar pra cantar. Aqui, Sil. A gente tinha combinado que já tava tudo errado e que não dava mais. Marcamos um ponto final, mas o final é sempre igual. Você me faz voltar atrás. Deixe de perfume no corpo e um sorriso que me deixa louco com a intenção de provocar. Como é que eu largo dela? Quem sabe canta? E a gente fez amor, uou, uou, uou. Era pra terminar, quem disse que eu consigo? A gente fez amor, uou, uou, uou. Como se fosse o último pedido. A gente fez amor, uou, uou. Era pra terminar, quem disse que eu consigo? A gente fez amor, uou, uou, uou. Como se fosse o último pedido. Corre lá pro YouTube, Júnior, tá? Lopes, o embaixador da sofrência. Abraço pra Deco aí. Alô, Thay, um abraço, viu, Thay? Saudades. A gente tinha combinado que já tava tudo errado e que não dava mais. Marcamos um ponto final, mas o final é sempre igual. Você me faz voltar atrás. Enche de perfume no corpo e um sorriso que me deixa louco com a intenção de provocar. E como é que eu largo dela? A gente fez amor, oh, oh. Era pra terminar, quem disse que eu consigo? A gente fez amor, oh, oh, oh. Como se fosse o último pedido. A gente fez amor, oh, oh, oh. Era pra terminar, quem disse que eu consigo? A gente fez amor, oh, oh, oh. Como se fosse o último pedido. Júnior Lopes, o embaixador da sofrência. Júnior, simbora. A galera ali já no retorno ali, mandando um abraço. Vê se você conseguiu. O Lucas ali, quem tem a visão? Alô, melhor? Vitão, Vitor Oliveira, um abraço. Manu, Vitor, um abraço. Alô, Danilão, meu amigo Bal, um abraço. Alô, Luan, Vitor Silva, Vitor Cordeiro, Emanuela Souza, Thay. Um beijo pra todo mundo que tá assistindo essa live aí. Brenão, Raika, Jabson, um abraço, viu? Pra todos vocês aí que estão assistindo a live. Andressa Trindade, muito obrigado aí por vocês estarem assistindo, tá? Muito obrigado mesmo. Doe, se você puder, porque isso aqui vai ajudar pessoas que realmente precisam, tá? As famílias do Lixão de Itabuna agradecem. Lembrando também que o delivery do Boteco Gaúcho tá todo vapor. A gente tá aqui dentro do boteco, mas de um lado... Mas o pessoal ali tá trabalhando, saindo. Melhor comida da cidade. Vamos embora no teclado. Alô, Madu, Thay, Alex, família Bright. Júnior Lopes, o embaixador
da sofrência. Investe em mim, bebê. Oh, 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 oh. Eu sei que você não ama mais ninguém e nem quer amar. Tá bom do jeito que tá. Seu coração tá machucado demais, não acredita no amor. Eu só te peço, tenta mais uma vez, amor, me faz esse favor. Aposta tudo em mim, eu prometo te fazer feliz. Eu prometo te fazer feliz. Investe em mim, aposta tudo em mim. Eu prometo te fazer feliz. Eu prometo te fazer feliz. Tem que dançar com a cadeira, hein? Júnior Lopes, o embaixador. Alô, Bia, aqui, Brunão, Marivan, Bia. Nath, um abraço, Janeide, cheirão, viu? De tanto apanhar seu coração, Pedro, não ama mais ninguém. Amolece esse peito, meu bem, dá uma chance pra mim. Aposta tudo em mim, que eu prometo te fazer feliz. Eu prometo te fazer feliz. Investe em mim, aposta tudo em mim. Eu prometo te fazer feliz. Eu prometo te fazer feliz. Ei, ei. Alô, Tânia, um abraço, viu? Eita, nós. Investe em mim. Investe em mim, bebê. Investe em mim. Aposta tudo em mim. Que eu prometo te fazer feliz. Que eu prometo te fazer feliz. Aposta tudo em mim. Que eu prometo te fazer feliz. Eu prometo te fazer feliz. Júnior Lopes, o embaixador da sofrência. Pode ler aquela mensagem ali? Deus Oliveira. Ixi. Quem Maria Neuza falou? Abraço pra Paty. Alô, Paty? Abraço pra Paty aí, viu? É... Vamos lá, o QR Code tá aqui lado. Tem um QR Code aí, se vocês quiserem doar. Qual é o lado? Esse aqui. É cá? Cá? Do nosso lado aí tem um QR Code. Faça sua doação, tem, viu? Tem um WhatsApp aí também? Tem? WhatsApp tá... Bota o número do WhatsApp depois aí, já tem. Chegou mais uma doação aqui. Vem ali pra mim, Lucas. Gutenberg Moreira, serve lá. Doou alimentos também. Valeu, Gugu, meu amigão. Gutenberg Moreira, serve lá. Serve lá. Deu, Gutenberg? Ó, chegou mais outra aí. Alexandre Carrara, Marmoraria Carrara. Doando máscaras e alimento. Bom valeu, demais. Alexandre, valeu, Carrara, galera. Parabéns. Da Marmoraria Carrara. Doando máscaras e doando mais alimentos também. Parabéns. Lembrando pra vocês que esses alimentos vai para o lixão de Itabuna. As famílias que moram. Trabalham no lixão, isso mesmo. Alô, Cátia, um abraço, viu? Beijão, meu amigo Pedrinho Romário aí, um abraço pra todo mundo, meu pai, minha mãe, todo mundo que tá assistindo aí. Vamos embora, meu teclado. Ei, será que a gente vai acabar essa live? Depois daqui tem GL, né? Aí fica difícil. Nem tudo que eu posto é o que eu vivo. Nem tudo que eu escrevo é o que eu sinto. E pra quem vê, eu sou o cara que arregaça na noitada aí, só para em casa no domingo. Na verdade, eu sou o cara que tinha tudo e não tá mais aqui comigo. E eu vou postar só pra doer em você uma foto acompanhado no baile lotado. Eu vou postar só pra doer em você
Eu vou descer o nível, a tática infalível. Eu vou postar só pra doer em você. Uma foto acompanhado no baile lotado. Eu vou postar só pra doer em você. Eu vou descer o nível, a tática infalível. Essa é doída, viu? Você vai lá embaixo e volta. Essa é pra matar. Yeah. Alô galera, um abraço, viu? Em tudo que eu posto é o que eu sinto. Nem tudo que eu escrevo é o que eu sinto. E pra quem pensa, eu sou o cara que arregaça na noitada e só para em casa no domingo. Na verdade, eu sou o cara que tinha tudo e não tá mais aqui comigo. Eu vou postar só pra doer em você. Uma foto acompanhado no baile lotado. Eu vou postar só pra doer em você. Eu vou descer o nível, a tática infalível. Eu vou postar só pra doer em você. Uma foto acompanhado no baile lotado. Eu vou postar só pra doer em você. Eu vou descer o nível. Yeah. Tava procurando, mas eu encontrei. Agora eu tô aqui falando. Foi o erro mais lindo que eu acertei. Você, você virou o meu mundo de ponta cabeça. Se um dia do amor duvidei, hoje tenho certeza. Tiro certo, pela mosca. Eu nem mirei quando acertei sua boca. Tiro certo, bem na mosca. Era pra ser só uma noite, eu acertei. Ai, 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 ai. Era pra ser só uma noite, eu acertei. Chazinho, né? Um chazinho. Eu peguei um chá gelado agora. Não tava nos meus planos. Não tava procurando, mas eu encontrei. Agora eu tô aqui falando. Foi o erro mais lindo que eu acertei. Você, você virou meu mundo de ponta cabeça. Se um dia do amor duvidei, hoje tenho certeza. Tiro certo, pena mosca. Eu nem mirei quando acertei sua boca. Tiro certo, pena mosca. Era pra ser só uma noite, eu acertei. Foi uma vida toda. Ai, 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 ai. Era pra ser só uma noite, eu acertei. Uma vida toda. Era pra ser só uma noite, eu acertei. Eu nem mirei quando acertei sua boca. Tiro certo, bem na mosca. Era pra ser só uma noite, eu acertei. Foi uma vida toda. Aô, sofrimento. Uma vida toda. Da sofrência. Oi, chegou mais doação aí? Chegou mais? Chegou aqui ainda não. Vai. Larissa Heleno, estúdio de maquiagem. Dou mais quilos de alimentos. Obrigado, Larissa. Larissa Heleno. Thalita Magnavita.
esteticista também. Estética e resultado. Valeu, valeu. Muito obrigado, tá? Vou falando os outros pra não embolar, calma. Então, qual foi agora? Volta aí só pra gente lembrar aqui. Thalita e... É, essa aí. Thalita Magnavita, estética avançada. Quilos de alimentos pra gente aqui também, pra nossa live. Valeu, obrigado, Thalita. E Larissa Heleno, estúdio de maquiagem. Muito obrigado também, minha amiga Larissa. Beijão, viu? A melhor maquiagem de Itabuna. Lucas, você quer mandar um alô depois pra alguém? Depois daqui, alguém? Não é meu? Ah, não é meu? Então não. Ó, oh, só lembrando, levantei, Lucas, esses brindes aí. Sim. Cadê meu chá? Carregaram meu chá? Vamos ver os brindes. É, fui gente... repor porque poupou um chá gelado. Eu tava tomando muito chá quente. Mostra aí na câmera chá aí. Quente qual, dá qual problema. Qual é a câmera que ele tá aí? Oi? Oh. Vai ter esse brinde ainda na live hoje. Esse aqui é uma bolsa térmica, né? Uma bolsa térmica. De botar Todd. Da Itaipava, é um dos nossos patrocinadores aqui, né? Pedra e Itaipava. Botar Danone. Isso, Danone. E Puler. Você vai dizer que vai dar o cooler, esse cooler aqui? Não, vai ser o sorteio. Da Itaipava, também muito top. Depois a gente vai fazer o sorteio. Quem vai ganhar o cooler de Rafael? Não, é da live. Cooler, moço. Olha, pra participar, pra concorrer aos prêmios, tem como que, é que botar, faz? Chegar nos nossos comentários aí e botar eu quero participar. Bota eu quero? Pode botar, você já tá concorrendo. E o delivery do Gaúcho, do Boteco Gaúcho, continua rolando. Continua rolando, hein? E aí, sua comida, sua cerveja estupidamente gelada. É só ligar no boteco. Quer mandar beijo pra alguém especial aqui aí? Tá ligando meu só pra vir tomar aqui. Um chá aqui. Descontadinho, o homem tá forte. O homem tá bem, o homem tá bem de contatinho. Simbora minhas teclas. Era nem a gente tá. O homem tá bem de contatinho, vou? Que nada, rapaz. Uma parada que é água de dengue. Alô, Romário, um abraço, viu? Uou! Que saudade do meu São João! Quem pensou que não ia ter São João, Lucas? Não tem jeito, não muda, não perder o seu costumezinho de machucar. Morrendo de saudade, não me liga. Usar de malandragem para me ligar. Sabe que o fraco sou eu. O rei da pisadinha. Mas vou me dar um tempo. Não vou te procurar. Eu vou dar um sumiço só pra te castigar. Quando a saudade bater, vai se lembrar que era eu o amor da sua vida. Mas perdeu. E era eu que te amava todo dia, mas nunca percebeu. E era eu o amor da sua vida, mas perdeu. E era eu que te amava todo dia, mas nunca percebeu. Vai ser tarde demais, problema seu. Não tem jeito, não muda, não perder o seu costumezinho de machucar. Morrendo de saudade, não me liga. Usar de malandragem para me ligar. Sabe que o fraco sou eu. Mas vou me dar um tempo. Não vou te procurar. Eu vou dar um sorriso só pra te castigar. A saudade vai se lembrar. E era eu o amor da sua vida, mas perdeu. Que era eu que te amava todo dia. Drogaria Inovar e Neus, um abraço, Guinho. O amor da sua vida, mas perdeu. E era eu que te amava todo dia, mas nunca percebeu. Cidade demais, problema seu. Alô, alô, Breno, Dena e Ayla do ano 30 quilos de alimentos pra gente aí, tá? Obrigado. Muito obrigado. É demais. Tá demais. Pera aí, chegou. O tecladista é bom, viu? Como é o nome da. Toca muito.
Drogaria Inovar de Ilhéus. Drogaria Inovar de Ilhéus, dando mais quilos de alimentos ali pra gente. 30 quilos. Breno Dena e Ayla. Breno Dena e Ayla. Diretamente de Luiz Eduardo Magalhães aí, doando 30 quilos de obrigado, alimentos. Obrigado, Breno. Obrigado. Olá. Doação de Ícaro. Ícaro e Tati, né? Itati Drogaria Inovar de Ilhéus. Muito obrigado. Muito obrigado. As famílias lá do Lixão agradecem. Valeu, valeu, muito obrigado. Aô, potência. Chegou essa aí também agora? Chegou? Márcio Nevison Alfa Luz. Marcinho, meu amigo, muito obrigado. Mas botou aí 50 quilos de alimento, Marcinho. Valeu, Marcinho, muito obrigado. Sempre chegou junto. Coração gigante desse homem, Márcio Nevison. Depois vou pedir a produção e fazer uma lista que eu vou agradecer um por um. Só agradecer, viu, pessoal, vocês. Saibam que vocês estão fazendo por uma boa causa nessa live beneficente que vocês estão assistindo aqui, para alimentar pessoas que estão necessitando nesse momento de crise, que vocês sabem que não tá fácil, tá? Então estamos fazendo a nossa parte. Faz uma mecha aí para Márcio Nevison. Márcio Nevison, Alfa Luz, de Eunápolis. Isso. Tá de lá de Eunápolis, tá assistindo nós aqui. Valeu, galera. Bom valeu, demais. Márcio. Você posso mandar um alô aqui? Pra o casal Jabson e Lucineide estão assistindo a gente aqui, meu colega, né? Estão assistindo a gente, mandando um abraço aqui pra eles. Quem tiver... Lucas, você tá... tá gravando? Você tá... Eu tô acompanhando aqui os comentários. Pronto, qualquer coisa, se doar pro de Lucas ali, ele fala pra gente também, pra gente botar aqui, ou você mesmo fala aí direto. Fala no Instagram de Lucas. Quer falar seu Instagram? Itabuna. Itabuna Mil Grau. Segue lá. Segue lá. E eu quiser seguir meu pessoal também, Lucas Rousseff, eu também posto. Tá. Mas ninguém gosta de você, só gosta de das capivaras. Ô Júnior, e o seu Instagram? O Instagram, segue lá, Júnior Lopes Cantor, tá? Júnior Lopes Cantor, tudo junto, pode seguir lá, tá? E é sucesso, né, Lucão? Gente, demais. Quem puder, já é continue sucesso. continue doando, que a live da gente agradece, mas as famílias do Lixão. Valeu, gente que tá doando aí, tô chegando aí no WhatsApp aí, vai pra gente. Doar o que puder, né? Se puder doar R$1, R$2, R$3, R$4, é uma ajuda ótima. Pronto, você, aí, o importante é que você tem no coração. O link tá aqui, ó. Tem o PicPay aí, o QR Code. Como é que funciona, Luca, o QR Code? Tem gente que ainda não tu sabe. Tu coloca o celular na frente do na câmera. Na câmera, mas não é o do selfie, não. É o da frente. Coloca, né? E faz, porque meu celular eu não sei fazer isso, mas não sei. É só colocar a câmera, como tirar foto, posiciona em frente ao QR Code. Vai te direcionar para a página da Pay. Lá você pode fazer doação de qualquer valor. Eu tentei doar R$100 no dia desse. Eu não tinha. Ou sua câmera tá quebrada? Não tinha saldo, não tinha saldo. Ó, chegou mais um ali. Quem lê ali para mim? Gessé. Ave Maria, Gessé. Thierry, meu parceiro. Um beijo, um abraço Gessé especial. Gessé Lafayette Coutinho. Muito, meu amigo. Também doando alimentos aqui para nossa live. Obrigado, muito. Gessé. Ele falou onde é que é aí? De Lafayette Coutinho, um abraço, viu, Gessé? Gessé, logo, logo eu tô aí, viu? Logo, logo eu tô aí pra quando dar um abraço. Isso passar, normalizar os shows, a gente vai fazer embora. Essa. Você tá convidado. Turnê. Valeu, Gessé, meu amigo. Simbora. Lafayette Coutinho, de longe, a galera tá assistindo de longe, graças a Deus. Vamos de música? Vamos embora, meu teclado. Risadinha. Chama no piseiro, menino. Alô, Grande Bahia, Conambi. Chama no piseiro, Lucão. Vai fazer uma dupla. Como é que faz? Eu sou o Marrone. Bora. Alô, Gabi. Será que é isso que eu tô vendo? Isso não tá acontecendo. Eu deveria ter previsto. Isso não tá acontecendo comigo. Eu prometi nunca mais me apegar. Jurei não me entregar. Mas quando esse roxinho lindo eu alistei, automaticamente eu me apaixonei. E se você se entregar, prometo que eu vou te amar. Um jeito que ninguém nunca te amou. E dentro do meu peito só existe amor. Se você se entregar, prometo que eu vou te amar. De um jeito que ninguém nunca te amou. E dentro do meu peito só existe amor. Chama o piseiro do cão. Bata barato. Itabuna Mil Graus.
reggae não. Segue lá, viu? É reggae, é? Pisadinha pra dançar de qualquer jeito. Segue lá, Itabuna Mil Grau. Júnior Lopes oficial também. Júnior Lopes oficial. Será que é isso que eu tô vendo? Isso não tá acontecendo. Eu deveria ter previsto. Isso não tá acontecendo comigo. Eu prometi nunca mais me apegar. Eu jurei não me entregar. Mas quando esse sorriso lindo eu avistei, automaticamente eu me apaixonei. E se você se entregar, prometo que eu vou te amar do jeito que ninguém nunca te amou. E dentro do meu peito só existe amor. Se você se entregar, prometo que eu vou te amar do jeito que ninguém nunca te amou. E dentro do meu peito só existe amor. Se você se entregar, prometo que eu vou te amar do jeito que ninguém nunca te amou. E dentro do meu peito só existe amor. Se você se entregar, prometo que eu vou te amar de um jeito que ninguém vê. E dentro do meu peito só existe amor. Alô, design do corte, Flavinha, um abraço do Flavinha. Beijão. Toca no piseiro, menino. Chama no piseiro. Só a poeira aqui. Aô, meu teclado! Você arrumou a mala só pra ter coragem. Só pra relembrar, Lucas. De ir embora, mas não vá, né? Lucas. Eu também sou assim, eu sou de errar a letra também. Tem aquela música, libera ela. Aí você tá atrapalhando o plano do velório do cachorro do pai da amiga dela. Canta assim, velho. Do velório. Aí lascou errado assim. Do velório lascou. O nosso projeto, Saudade de um Boteco. Saudade de Boteco. Rogério, obrigado, Rogério, abrir as portas aqui pra gente. Lembrando, né, Rafael, do delivery do Boteco Gaúcho aí. Continua todo vapor, a Boteco todo vapor. Aqui. O delivery só. Consegue um número pra gente aí do Boteco? Só pra gente. Bota ali. Icani Mendes também. Icani Mendes. Cachaça Cabaré, esse eu gosto de falar, acho que falou com gosto. Ave Petra, Maria. Ave Maria. A Petra dos meus sonhos. Simbora de música. Formar formaturas e eventos, não pode formar deixar. Porque não passou de perigo ali. Agora pronto. Sim. Formar formaturas e eventos, né? E a presença do nosso ilustre, o rei das capivaras e dos memes. Lucas. Rei dos memes. Russem. Ser rei de alguma coisa, né? É. Não é, Lucas, não é primo de Saddam Hussein, não, né? Hussein é apelido de infância, não é o nome, não. Eu era muito quieto na escola, aí o apelido era Hussein. Poxa, quieto? Você deve botar bomba Será que o menino era terrorista? Aquelas bomba no banheiro da escola. Simbora, meu teclado. Eu não dou meia hora pra se arrepender do que você falou. Na hora da raiva eu tenho certeza, você nem pensou. E foi jogando palavras ao vento, sem sentimento pra me machucar. Eu vou valendo seu cuspi no chão. Cê tá de volta antes de secar. E você arrumou a mala só pra ter o trabalho de desarrumar. Evita a saudade que cê vai passar. Nem vá, nem vá. E você arrumou a mala só pra ter o trabalho de desarrumar. Evita a saudade que cê vai passar. Nem vá, nem vá. Lucas Oliveira, Ilhéus Bahia, mais uma doação de alimentos pra gente aí. Valeu, Lucão, um beijo, um abraço, meu irmão. Saudades, viu? Chama no piseiro, menino. Eu não dou meia hora pra se arrepender do que você falou. Se na hora da raiva eu tenho certeza, você me abençoou. E foi jogando palavras ao vento, sem sentimento pra me machucar.
Eu vou valer se eu cuspi no chão. Se tá de vontade de secar. E você arrumou a mala só pra ter o trabalho de desarrumar. Evita a saudade que cê vai passar. Nem vá, nem vá. Você arrumou a mala pra ter o trabalho de desarrumar. Evita a saudade que cê vai passar. Sem lá, sem lá. Eita, não, roubaram minha vaga, vamos embora, viu? Só pra ter o trabalho de desarrumar. Evita a saudade que cê vai passar. Nem vá, nem vá. Aí o cara faz a mala, a mala faz a mala só pra ter o trabalho de arrumar. Evita a saudade que cê vai passar. Nem vá. Não vai não. Nem vá. Só os fortes saberão. Eita, não. Embaixador da Sofrência. Deixa eu falar uma coisa aqui. Meu amigo Fábio Venacore Representações, é da Venacore Representações. Júnior, ele mandou aqui pra gente, ó. Esse falou que é pra você e esse é pra mim. Bota aí. Bora aí. Chapéu da. Ó. Tá na etiqueta ainda, ó. Vai começar a Sofrência agora? Aí, ó. Manly. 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 Agora tem outro, ele. As outras marcas que ele representa, Lib. Só que, ó, Manly. Tá na etiqueta. Manly. Vou nem tirar a etiqueta pra mostrar que é novo. Vou andar com a etiqueta pra fora, assim. Eu coloquei aqui agora, lembrei do embaixador, né? Daqui a pouco a live dele. Pegada, é, rapaz. Daqui a pouco tem. Na hora. Daqui a pouco tem embaixador. Aqui é o embaixador. Fábio Venacore, doação. Ah, e Fábio, ó. Além de mandar os chapéus. Os chapéus. É isso. Chapéus aqui pra gente. Chapéus. O chapéu. A concordância nominal. A produção é retada. E fez uma doação também aqui de quilos de alimento pra gente, Fábio Venacore, da Venacore Representações. Eu não fiz problema em falar chapéus. Fala um número, Lucas, ali pra gente. 77991578686. Rafael. Não. Faz a doação. Faz doação, do né? E Fábio, da Venacore Representações. Isso mesmo, Rafael. Eu falei, Rafael, é você, homem. Ah, sim. Pra mim era o chá. O chá efetuando os efeitos colaterais dele. Colaterais. Sim, esse chapéu aí, você vai ter o quê? Vai ter uma sofrência aqui? Não sei. Eu vou participar dessa sofrência. Não? Vamos embora, soltar uns modão aqui agora, pra bora acabar com o cano dos outros. Jesus outros amado. Vai valendo agora mesmo? Alô, Breno. Ô, Breno, olha pra mim, Breno. Essas músicas aqui, eu sei que você gosta. Então segura, viu? Botei o chapéu aqui pra remeter o embaixador. Eu sou embaixador da sofrência, né? Mas embaixador mesmo é Gustavo Lima. Vamos embora arrastar uns modão? Tem que pagar que o Lucas falou que vai fazer segunda voz, eu quero ver. Eu quero ver, Lucas. Fica aí. Bora lá? Vamos embora, vamos matar aí esse povo aí. Tem algumas pessoas querendo doar, mas não tá conseguindo pelo QR Code. Pode falar aqui. Manda pelo WhatsApp ou manda pelo seu aí, que a gente bota o nome aqui. Um abraço pra Lucas. Vou esperar aqui rapidinho. Ajude lá, Lucas. Um abraço pra Elionai. A Elionai. Tabela periódica. Tabela periódica. Ah, Hélio. que merda, hein? Vamos embora? Vou soltar o som aqui. Falando a música aqui, você vai? Pode ficar à vontade. Tá aí, produção? Bora, produção. Ó na moleira. Chapeuzinho do embaixador. Aqui. Sim, senhor. Te falei, mas você não me ouviu. Quis viver da ilusão. O vazio que você deixou em mim maltratou meu coração. Não ligou pra minha solidão. Tive que acabar assim. Será triste uma noite sem você, mas será o melhor pra mim. Não me importa o que me faça. Não tem paixão quando me abraça. Sem destino para longe, sei que vou. Irei em busca de um novo amor. E quando despertar, não irá me encontrar. E sabe aí, meu bem, talvez você consiga entender que a minha vida não pertence.
pertence a você. E quando despertar, não irá me encontrar. E sabe aí, meu bem, talvez você consiga entender que a minha vida não pertence a você. E você só vou lembrar de mim quando tudo começou. Você era a mulher que eu sempre sonhei, me enganei. Pois você, meu bem, mudou. Pois você, meu bem, mudou. Pois você, meu bem, mudou. Acho que você não entendeu que quando o amor se acaba, na verdade nunca se amou. Siga o seu caminho que eu vou em busca do meu. Eu acho que você não entendeu que se acabou, meu amor não terá mais uma vez. Por favor, não tente me achar. Você não gostaria do que vai encontrar. Então verás que sou feliz com esse amor. Como jamais serei com você. Isso aqui a gente decidiu fazer tipo um boteco mesmo, um boteco com voz e violão. Sem um boteco, existe, vale. Lucas. Caldos e Cia, um abraço, viu? Caldos e Cia, um abraço pra Caldos e Cia aí. Valeu, Caldos e Cia. Se quiser botar o telefone aí depois. Pode deixar. Cara, só tem música boa aqui, eu vou escolher outra aqui. Dona Cida. Cida, Caldos e Cia. Eita, nós, um abraço, viu? Valeu. Um abraço, Dona Cida. Jessé Lafete Coutinho, Lucas Oliveira, Dona Cida, um abraço, tá? Todo mundo de GQ que tá me assistindo aí agora, um beijão. Todo mundo de Itabuna que tá assistindo aí, tá? Agora essa música é boa, botar graxa. A graxa traga aqui, essa vai maltratar. O pau quebra? Ave Maria. Eu botei um aqui, mas vou te enganar, vou trocar outro aqui. Ô, vida vazia, menino! Segura, Breno, não era isso que tu queria, menino? Alô, 01, Rafael, um abraço, viu? Se você tivesse aqui, já tava morto na dessa. Depois que você foi embora, a solidão entrou, trancou a porta e não me deixa mais. Eu já tentei sair, tentei fugir, não consegui, eu já não tenho paz. Até o meu sorriso é tão sem gracinha, mas nada que disfarce essa tristeza em meu olhar. E o que é que eu vou fazer pra te esquecer? O que é que eu vou fazer pra não sofrer? O que é que eu faço pra você voltar pra minha vida? Vai, Marrone, vai, Marrone. Vida vazia, saudade sua. Dia nublado, vento gelado, noite sem lua. Vida vazia de sentimento, noite sem sono, o abandono. Sorriso é tão sem graça, essa tristeza em meu olhar. E o que é que eu vou fazer pra não sofrer? O que é que eu vou fazer pra não sofrer? O que é que eu faço pra você voltar pra minha vida? Alô, Mali! Vida vazia, saudade sua. Dia nublado, vento gelado, noite sem lua. Vida vazia de sentimento, noite sem sono, o abandono eu não aguento. Aú. Alô, Berguinho, seu machixe, um abraço, viu? Diretamente de Salvador aí, curtindo a gente. Abração, Berg. Sou muito fã de Seu Machiste e de Berguinho. Um abraço, Berguinho. Quem não é?
Nossos patrocinadores têm um... Fala aí, só pra tomar um chá aqui por enquanto. Fala aí, Juninho. Toma um ar. Icani Mendes, Simbora Lucão. Mandar um abraço aqui, rapidinho aqui, o pessoal tá pegando o pé. Você não mandou olho pra mim, seu cachorro. Mandar um abraço pra Dona Malvina, tá assistindo aí, mãe da minha colega Ingrid. Tá mandando um alô aqui. Mandar um alô pra, também pra Saadia. E mandar um alô também para os nossos patrocinadores Formar. Formaturas e Eventos. Formaturas e Eventos, isso mesmo. Formatura. Boteco Gaúcho tá fornecendo esse espaço maravilhoso, essa estrutura aqui pra nós fazer essa ação. Icani Mendes, iluminação e painéis de LED aí, fazendo também. É, Cachaça Cabaré, só falo com gosto. Oh, Ave Maria. E Petra, origem. Ah, meu Deus do céu, só coisa boa. Só patrocínio de elite. É a saudade de boteco, né, filho? Ave Maria. Rogério Boteco Gaúcho, obrigado, meu amigo. Obrigadão, viu? Nosso Papai Noel. É? Alô, Paulinha, tia Rita. Abriu as portas aqui pra gente fazer essa live. Pra tá dando, passando essa alegria pra vocês, né? Tomara que isso passe, a gente caia na estrada de novo. Pode tudo normal, mas enquanto isso, só nas lives. E o delivery tá rolando, a galera tá rolando. Tá lá. Do delivery, ó. É lá todo do vapor. Lado, todo vapor. Ligue, bota o número de Rogério aí, bota o número do boteco aí que eu tenho a pesca aqui. Alô, Alícia Figueiredo. Pamela, um cheiro, Pamela. Tá assistindo a gente aí. Prepare o merchan. Beijão, viu, Pamela? Deixa chegar o número. Boteco Gaúcho. Tá dando quase nosso horário, então vamos lá. Vamos tacar ali pau. Sou da conta, agora cheio. Ai, meu Deus! Está escrito em meu olhar. Cabe essas latinhas, Breno. O sentimento quando acaba, coração ainda desanda. Dá vontade de chorar. Zezé, anos 90. O beijo não é mais gostoso. 2017. Fazer amor não dá prazer. Eu já não te sinto em meu abraço. Diz então o que é que eu faço. De saudade de você. E dessa vez não quero acordar sozinho. Vai ser melhor pra nós. Vai ser melhor assim. Vai ser melhor assim. Vai, vou te esquecer. Se você já não me quer mais na sua vida, eu vou lembrar você e tenho que esquecer. Nossos caminhos já não têm outra saída. Aqui foi criado ouvindo Zezé, porque você manda de Zezé aí, fazendo, imitando o Luciano. Quem tá gostando, bota nos comentários da galera aqui pra gente acompanhar. Simbora curtir modão? Eu vou ver se tem um aqui de Zezé. Pescando. Galera que quer ouvir Zezé aí. Lembrei um aqui de Zezé. Lembrei. Ah. Oh, velho. Vamos lá? Quando a saudade doer e a solidão machucar, pra não pensar em você, nem procurar seu olhar, vou enganar a paixão, pedir pro meu coração e já deixei de te amar. Fingir que nunca te amei. Eita, nós. E se a lembrança insistir em procurar por nós dois, vai encontrar seu adeus dizendo volto depois.
impossível, eu sei, dizer que nunca te amei. E foi um sonho acabou. Que aceitar, cuidar de mim e tentar me encontrar no outro amor. Mas eu me encarno tempo inteiro porque eu te amo. E a minha vida é só pensar em você. Porque eu me encarno, me desespero, porque eu te amo, que eu te quero. E a minha vida é só pensar em você. Eita, modão, viu? Como é que não bebe? Traz uma graxa aí pra botar na garganta. Tá de difícil, viu? Pau na muleira. E chá, viu? Viu, Lucão? O chá tá forte. Chá gelado. Cadê o chá? Cadê o chá? Cadê o chá, Neto? A bola, pera aí. Manda uma... Um abraço aí pra Neto, Pedro e Guilherme da Formar, a galera aqui da produção aqui. É, pô, os caras tão ralando ali, se não palmas, fosse palmas, eles, palmas aí, palmas aí. Tava difícil aqui. Palmas, palmas, palmas. Muitas palmas aí. Pra galera que desenrolou aqui. Deu esse cenário maravilhoso. Deu problemazinho na nossa internet no início, mas agora deu tudo certo, graças a eles aí, tão jogando duro aí. Mais alguma doação, chega aí, você vai analisando aí que a gente vai. Depois deixa a lista de todos que doaram aí pra gente agradecer aqui depois um a um, valeu? Deixa aí no jeitinho aí. Algum recado aí, Lucas? Chegou aí? Tô vendo aqui agora. Quer mandar? Tem abraços novos? Bota o chat aí no nosso retorno aí pra mandar. Providencia um. Ainda não, tá na outra tela. Siga lá minha página no Instagram, Junior Lopes Cantor. Siga lá Itabuna Mil Grau também. Pode seguir. Olá, quem, Lucas. Quem enxerga ali, Lucas, que eu não enxerga. Dá um alô lá. Alô, Scarlett. Catiele Pinheiro. Vera Magna Vita. Rona e Silveira. Raica Duarte. Ana Lúcia Lucena. Eu quero mandar um beijo pra todo mundo que tá assistindo aí, viu? Só volta mais um especial. Pouquinho os comentários que a gente não tá lendo pra mandar um abraço pessoal. Abraço pra todo mundo aí, tá? Embaixador aí embolar com a gente agora. Vamos sim embora. O embaixador da sofrência tá aqui. Tá bom, mano. Ontem te encontrei. Você estava tão bonita. Demais. Parecia até que nada aconteceu. Jeito de quem está feliz, de quem está de bem com a vida. Sei lá, parecia até que nada aconteceu. E ainda faz de conta que não tá nem aí pra mim. Mas você não me engana, eu sei que você ainda está afim. Me diz pra que fazer assim. Você pode ter um tempo pra pensar, ou eternidade pra se arrepender. Tá na cara, dá pra ver no seu olhar. Tô fazendo muita falta pra você. É mentira não sentir essa paixão. Eu não quero te ver na solidão. Tô fazendo muita falta pra você. Eu tô fazendo falta. Tô fazendo falta. Tô fazendo falta. Falta pra você. Eu tô. Tô fazendo falta pra você. Eita. Essa é top, hein? Agora só vem antiga. Agora é só música pra acabar. A música é velha. Boa, né, velho? Música antiga. Só pra acabar o cano. Essa é de... Qual é agora? Cadê os comentários da galera? Cadê os comentários ali? Vou jogar agora. Lucas pediu. Ele é o vice da cidade. Estamos nos últimos minutos de nossa live aqui. Queria agradecer aqui a vocês que participaram dessa live. Bora, alô, então Vitor, você vai ser feliz. Larissa Cerqueira. Neide. Tia é Neide, doido, um abraço, viu? Um beijão pra vocês aí, tá? Obrigado por participar dessa live.
vocês que doaram aí, saibam que vocês fizeram uma boa coisa, tá? Para as pessoas aí que estão necessitando, tá? Precisando nesse momento. Obrigado para vocês aí, por vocês estarem participando. Alô, Brenão, um abraço para a família aí. Alô, Graus, meu irmão Glauco aí, um abraço. Ângela, dá um beijo na minha filhada aí. Semana que vem tô aí. Outra coisa que a gente mudou, se inscreve no canal também do YouTube aí quem não é inscrito. Júnior Lopes Oficial. É, a gente vai fazer outra live beneficente para o mesmo local. A gente vai fazer daqui a 15 dias, mas a gente precisa de mais inscritos aí no canal. Quem não é inscrito, dá essa força aí. E o sorteio, o Rogério vai vir fazer, a gente mesmo vai? Alô, Rogério? Rogério, cadê o Rogério? Vou buscar o Rogério ali, vou buscar o Rogério. Lucas. Vem, Rogério, fazer esse sorteio aqui, Rogério. Dá um abraço aí pra Rolezeiro ali, que eu pedi um abraço, acho que foi o Ferber. Dá um abraço pra galera. Adriana Campos, Pedro Pereira, tá tudo comentando aí. Ana Lúcia, Lucena, Ingrid Santana, né? Gabriel Santos, Alexandre Carvalho, Beatriz Rebouças. A galera tá mandando alô aí, galera tá... Participando. Graças a Deus. Tá bom, toda hora participa, Deus, arrasou. Larissa Cerqueira. Tem como a gente mais. Botar só... Pode fazer mais. O pessoal que doou aí, só pra gente falar o nome aqui do pessoal de novo. A gente tem que agradecer muito, Daniel, né? Daniel Meira. Um beijo, tia, bem aí, pode um abraço, lá, a gente pode... quer. Já fez a lista, vote do primeiro lá. Vai. Naí Antunes. Obrigado, Naí. Pia Tatu da casa... Não, bota lá, só pra mim pegar o nome da... Aí Antunes da Sushi e Temaqueria Samurai. Vai falando aí, Lucas, vai falando aí. Tá. Bia Tatu, a Casa Tatu Inc. Tatuadora mais requisitada da nossa região, olha. Vera Magnavita, Centro Estético Vera Magnavita também, doando, né? Pela doação. Gutenberg Moreira, serve lá. Gutenberg Moreira, serve lá. Muito obrigado, meu amigo. Alexandre Carrara, da Marromaria Carrara. Obrigado, Alexandre. Irmão do Agostinho Carrara. Talita Magnavita, da Estética Avançada. Larissa Helena aí, a maquiadora estouradíssima. Maquiagem, valendo lá. Ó, galera, maquiagem é com Larissa e estética é com Talita, viu? Fábio, da Vena Core Representações, também doando, né? Ajudando fez aí. Fez a doação. Isso. Drogaria Inovar de Ilhéus. Ícaro e Tati. Valeu, gente. Márcio Nevison, Alfa Luz, Eunabre. Obrigado, Márcio. Evidências? Jessé, lá de Lafayette Coutinho, também fez a doação pra Jessé. Gente. Pra gente não, pro pessoal do Tião. Obrigado, Lafayette. Lucas de Oliveira, Ilhéus Bahia. Obrigado, Lucas. Ah, porque peraí, Lucas foi. Você falou no meio da live, Lucas, e aí eu não lembrei. Lucas Oliveira. Lucas doou alimentos pra gente também, não foi isso? Oliveira, ele falou no meio da live, a gente não pegou aqui. Obrigado, Lucas, meu amigo Lucas de Oliveira. Valeu, galera. Valeu, galera. Era que eu sei também. Essa aí eu... Esse Lucas aí é aquele Lucas cara de Caruru? Você? Ah, Lucas Caruru? Vai. Acho que é ele, o Lucas Caruru, o apelido dele. Não é cara não, é outra parte do corpo, mas eu falo cara pra não ficar mais... Eu quero mandar mais uma vez um beijo especial aí. Todo mundo que tá assistindo na minha cidade aí, Jequié, viu? Um abraço, tá? Na casa de Tia Neide aí, todo mundo um abraço. Lá em casa, meu pai, meu irmão, minha mãe, minha cunhada. Minhas partituras. O cheiro. É o Lucas que tá comentando no YouTube. Não é o Lucas Costa não, viu, galera? O Lucas Costa. É, nem Hussein. É o Hussein. Ah. Gabi Vieira! Caldos e Cia também, um abraço aí pra galera do Caldos e Cia, tá ligadinha na nossa live aí. Dona Cida, alô Cascão! Eita, nós! Vamos lá! Todo amor parece no começo um mar de rosas, mas é triste numa lágrima que cai. É uma chama que se espalha, feito fogo sobre a palha, e destrói tudo depressa até demais. Amar é como ter um sonho e despertar com medo de chorar. Quando um grande amor se faz, de tudo a gente pensa ser capaz. É uma ilusão querer que a vida seja sempre linda,
vida como estrelas coloridas, sem espinhos no caminho do amor. Maravilhosa confusão que enlouquece o coração. Alguém fica apaixonado sempre quando um grande amor se faz. Os nossos sonhos não queremos mais, porque saudade tem, mil amores. Um abraço pra Ceará. Ceará. Tiaguito do corte também. Um cheirão. Tiaguito e Icabeca. Ica também. É, um abraço pro pessoal aí. Pra já. Bicudo também. É isso aí, galera. Ceará. Ei, Ceará. Só faltou você aqui, viu, Ceará? Sentadinho aqui, Ceará. Você sentado aqui, Ceará, ia ser tudo na minha vida, viu? Só faltou você. O chapéu que não é caber, né? É. Desproporcional. Mais abraço novo. Foi isso, cara. Eu tô... Ceará remete, né? Diane Pinho, Ariane Santana, Matheus Henrique, Alan Jones, Beatriz Nunes. Rian Giroto, grande dupla, viu? Alô, Rian Giroto e Henrique. Os caras são parceiraços, Rian Giroto e Henrique. Teve para dar um abraço pessoalmente na gente. Valeu, Giroto. Ana Lúcia Lucena, Diane Pinho, Mariane, um cheiro para todo mundo aí. Matheus Henrique, Alan Jones, Alessandra Silva. Beijo aí, viu, Alessandra? Beijo, só, Dena. Só lembrando aqui, vai ter a live de Giroto e Henrique aqui no Boteco Gaúcho, dia 28, salvo engano. Vou estar ligadinho também. Valeu, parceiro. Confirma pra mim aí, eu tô vendo ali DJ Nadinho, também o Rei das Pistas. DJ Nadinho, aí, gente boa. Raiz aí, DJ Raiz. Alô, Bicudo da Honda. Tiaguito aí. Comentário tá rodando rápido ali, não dá pra ler, gente. Mas só que tá bombando, máximo, a gente vai tentar aqui dar um abraço a todo mundo aqui. Simbora, menino. Gabriel Santos. Lá, ensaiando ao vivo, vai. Chego em casa já de manhã, depois de uma noite de amor. Esse é tilt. Pensamento não sai. Se eu pudesse voltar atrás pra sentir o seu calor, pra te abraçar, pra te beijar, pra saciar essa louca paixão. Quero pra mim viajar no seu prazer, no seu mar azul, e tão assim ter ainda mais esse tesão. Eu nem quero dormir, eu te quero pra mim. Eu só me pego sacaninha, viu, rapaz? Segunda voz top, vamos fazer a dupla agora. Ê, peste. Essa música vai em homenagem. Alô, Flávia. Vou tomar uma agora. Flávia, um abraço. O povo tá pedindo evidências, é? Misericórdia. Mas vamos é tocar matar, essa música aqui. Alô, Flávia Frois e companhia. Um abraço aí, viu? Puxar uma moda aqui rasgada. É, abraço. Agora fala que me ama. Agora que não tem mais nada, diz que morre de amor por mim. Agora, depois de ter chorado, rir, depois de tanto ter sofrido, agora por fim vai saber o que um dia eu vivi. Como dizer que não, que nunca me fez não, e volta tão tranquila. Eu quis até morrer depois que foi embora, e volta tão tranquila. Sem você, meu amor, sem você, ficou mais frio meu inverno, parecia um frio eterno. Você me trouxe dor. Agora fala que me ama. Agora que não tem mais nada, diz
Deus que morre de amor por mim. Agora um abraço aí pra Carinho. Ai, meu coração. E Márcio. Carinho e Márcio. Marcos Lima também pedindo aí um abraço aí, Marcos Lima. Alô, Marcos Lima, um abraço, viu? Teve alguma doação aí, Lucas? Pena de gama? Não, ainda não, então. Neto, você pegou pesado comigo. Marcos Lima tava chorando ali, tava chorando, ele manda alô pra mim. Manda alô pro cara, Marcos Lima, abraço. O povo tá pedindo evidências? Quando eu digo que eu deixei de te amar, é porque eu te amo. Quando eu digo que eu não quero mais você, é porque eu te quero. Eu tenho medo de te dar meu coração e confessar que eu estou em suas mãos. Mas não posso imaginar o que vai ser de mim se eu te perder um dia. Eu me afasto e me defendo de você, mas depois me entrego. Faço tipo, falo coisas que eu não sou, mas depois eu nego. Mas a verdade é que eu sou louco por cada um de vocês. E eu tenho medo de deixar de te ver. Eu preciso aceitar que não dá mais. Eu tiro o chapéu pra vocês, viu? Pra separar as nossas vidas. E nessa loucura de dizer que não te quero, vou negando as aparências, disfarçando as evidências. Mas será que viver fingindo, se eu não posso enganar meu coração? Eu sei que eu te amo, chega de mentira, de negar. Eu te quero mais que tudo, eu preciso dos seus beijos. Eu entrego a minha vida pra você fazer o que quiser de mim. Só quero ouvir você dizer que sim, diz que é verdade, que tem saudade. E ainda você pensa muito em mim, diz que é verdade, que tem saudade. E ainda você quer viver. O homem regaça, viu? Foi na tora, mas foi. Segue lá, Itabuna Mil Grau. Merece, viu? Olha mais. Alô, Elton, essa música aqui vai diretamente pra Salvador. Pô, não gole a mais. Vamos embora? Primavera chegou, seu amor, meu amor. Eu te amei, te amei. Eu te quis com uma cor, quero um filho tão natural. É pra baixar. Uma mãe, quero um filho. Amor de carnaval, te amei demais. Você nem viu e eu chorei, chorei. Te amei demais. Você nem viu e eu chorei. Eu te quis com a mãe, quero filho, amor. Mas eu lhe peguei. Foi a coisa eterna, amor. O que foi, não sei. Eu te amei demais. Você nem viu e eu chorei. Te amei demais. Você nem viu e eu chorei. Rogério, meu amigo, vamos fazer o sorteio. Isso.
A próxima música? Aí, vem fazer um sorteio aqui. Aí, vem pra cá. Vem pra cá fazer um sorteio comigo, eu já quero. Silton Santos. Silton. Olha lá, ó. Pega ali embaixo, Lucas. Aí tá em Fava. Pega ali, Lucas. Pega aí, Júnior. Pega aí, Júnior. Abre aí, mas não pode beber. Fábio Pipilu também aí, presente aí na live. Pega aí, abre aí, Fábio. Ó. Oh. Alô. Neto, bota aí também. Fábio Pipilu, 600 máscaras de TNT. Obrigado, Fábio. Fábio Barreto, não é isso? Fábio Barreto, 600. Vou abrir aqui. Aqui, ó. Aqui, lá de cá. Não, pode beber. Aqui. Só pode abrir, você não pode beber. Alô, Conar, isso aqui é só pra mostrar, viu? Não é pra beber, não, viu? Alô, Cabaré, Leonardo e Eduardo Costa aí. Obrigado aí, viu? Lembrando de todos que apoiaram aqui, a Cachaça Cabaré, a Petra Origem, obrigado Petra. Leonardo e Eduardo Costa, um abraço aí pra vocês. Essa é boa. Aqui, Ave Maria. Só o cheiro e Ave Maria. Formar formaturas e eventos, obrigado também. Boteco do Gaúcho. Essa aqui é de você. Anotou aí a doação aí do Fábio Barreto? Icani Mendes, iluminação e painéis de LED. Valeu. Só será? Cheirou? Vou cheirar, viu? Pode cheirar. Não pode encostar, não. Só chá. Hoje é só chá. Bicha é boa, bicha é boa, hein? Quer Danone aí, Lucas? Tem Danone? Gente aqui. Danone. Pode... Chegou mais doação aí. Abraço pro Danone. Fábio Pipilu, foi a última. Fábio Pipilu, 600 máscaras de TNT. Muito obrigado, viu? As famílias do Lixão de Itabuna agradecem. Fábio Barreto Pipilu. Quem quer a Cachaça Cabaré aí? Comenta. Vai lá no meu Instagram, comenta lá no meu último post lá, meu aquece pra live. Eu quero a Cachaça Cabaré. E os brindes, vai ter o sorteio aqui agora. Quem entra aí na nossa... chat. Já sorteou? Ah, então já tem o resultado aqui. Rogério, vai querer. Passa aí que o Rogério vai falar quem. Consegue um microfone desse aí? Tira aqui porque. A máscara. Pessoal, desculpe a demora. Desculpe, teve alguns problemas técnicos no início. Alguns problemas continuaram, mas foram resolvidos. Espero que todo mundo gostou. Agora vem uma parte dos sorteios. Vou ser breve aqui para. Dá tempo antes de Gustavo Lima, meu amigo Júnior Lopes, cantar mais um ou dois daqueles modões. A ideia é a gente fazer pelo menos 8 horas de live, já tem quantas? E agora eu cheguei, né? Agora eu vou começar a cantar também, né? Agora começou a festa, hein? Pronto, galera, vamos lá. Vou sortear aqui, aliás, eu na verdade já sorteou nos bastidores, para ser mais rápido, certo? Vou sortear 6 taças da Petra. Taça aí. 6 taças da Petra. O ganhador é @ Gabriel Aires. A gente vai entrar em contato com eles no direct, tá? Faz a pose e 6 taças da Petra. A bolsa térmica foi. 6 taças dessa? 6 taças. A bolsa térmica foi o meu amigo Oyama Brung. Não foi marmelada, garanto eu. O cooler, olha o cooler aí. O cooler de Rafael ou seu? Foi Larissa Carneiro. Larissa Carneiro ganhou esse cooler da Itaipava. Larissa! Uma cachaça cabaré, quem ganhou foi Stephanie Dias. Stephanie ganhou! Eita. O kit churrasco de domingo. Quem ganhou? Fala nisso, esse kit churrasco. Eu fiz uma trollagem para William Forlan. Eu mandei um churrascaço para ele na casa dele ontem à noite. Você chegou a ver? Não. Na verdade, foram 2 espetinhos, 2 palitinhos de dente com 3 pedacinhos de carne, uma caixa gigante. Cheio de peso de tinha umas pedras dentro, exatamente. Foi uma trollagem daquelas que ele merece, né? Ele merece. Ele trola todo mundo. Ele trola ele. Exatamente. Mas domingo ele vai saborear meu churrasco, tá?
E quem vai saborear o churrasco também é... Que letra feia que eu escrevi, gente. Isaac Oliver. A gente vai entrar também em contato no direct. Isaac Oliver. Mas bah. Mas bah, que letra feia. A gente concorreu isso aí, Lucas? Não, porque tá, a gente tá vendo. Vocês não comentaram lá no canal? Pô, eu tava ocupado aqui. Mas a gente vai ganhar Petra. Vou levar umas Petra dessa. Deixa aqui ao vivo em rede nacional. E agora também um picadinho gaúcho. Mas pá. Tu já comeu picadinho gaúcho? Não. É, Madu Bright. Lembrando que todo mundo que a gente que sorteou aí, a gente vai entrar em contato aí posteriormente, tá? E vai combinar a entrega. Espero que seja de Itabuna. Se não for, pode retirar um outro dia. Se quiser deixar para tomar quando puder, né? Se aprender já para beber quando o boteco abrir novamente, né? Pronto, acho que de brindes foram esses, né? Deixa eu ver me passar aqui. Foi tudo isso. Exatamente. Você teria algum brinde para sortear ou para dar, Tchê? Ah, Papai Noel, aqui é você. Quem tá com a barba maior? A barba maior é o Papai Noel. Vamos sortear. Sortia. Sorteia mais um brindaço aí. Uma caixa de Petra do nosso patrocinador, Grupo Petrópolis Petra, Cachaça Cabaré. Faz favor, rola o nome aí. Ah, não, eu tô sem falar. Isso que o pessoal vai deixar de ir pra live do embaixador, vai ficar aqui, porque eu mesmo ficar. Ó, eu falei pra produção, sorteia, mas eu que tô com o celular, vamos sortear aqui agora. Sortear aqui agora. Vou rolar aqui os comentários, certo? E você vai escolher um, sem olhar o nome, tá? É, se olhar não vale. Apontar. Isso. E por Luiz, só bota o dedo sem olhar lá. Fale. Luci Miriam Latinier. Luci Miriam Latinier. Pronto, Luci Miriam Latinier, uma caixa de Petra. Lembrando que se você não quiser beber, quiser que a gente mande para sua casa, se for em Itabuna... Mas se quiser chamar a gente é melhor ainda, né, Lucas? Foi ainda mais que eu botei o dedo no nome dela, hein? É. Eu acho que teve algum complô, né? Gratidão é tudo na vida, viu? Beleza, gente. Espero que tenham gostado. A live vai continuar agora com... Você que vai cantar a próxima? Não, é o Júnior. Ah, é o Júnior? Ah, você não cantou, não? Eu sou Marrone da dupla. Ah, muito bem. Muito bem. Mais uma vez, pessoal, foi... Nossos patrocinadores, para não esquecer. Patrocinadores, Cachaça Cabaré, Petra Origem, Ave Maria, meu Deus do céu, que amor, hein? Saudade de Boteco, né, filho? Também tô, viu? Esse projeto maravilhoso. Formaturas e eventos, maravilha. É, Boteco do Gaúcho, né? Que cedeu esse espaço aqui. Boteco Gaúcho, você tá vendo o Dô aí? Não, é de alguém, é do... Não é só meu, não. O boteco não é só meu, não. O boteco é seu, é de todo mundo, é de quem tá em casa. Então é boteco gaúcho. Gaúcho, não é do gaúcho, tio. Mas pá, eu errei. Mas pá, não pode não zerar. Não pode errar. Não podes? Valeu, garoto. Vamos mais uma moda aí, né, tio? Simbora, tio. Ei, vou falar um negócio aqui, viu? Essa cachaça cabaré aqui, envelhecida no barril de Umburana. Essa daqui vai direto pro meu pai aí. Se não fosse meu pai, não tava aqui, viu? Essa daqui vai direto pro papai aí, em Jequié. Bota as três aí em cima pra gente ver. Tem Vamos três, embora. Tem três raças, tem sabores. Tá arrasada essas cachaças aqui. É, olha pra lá, ó. Tá lindo. Cachaça Cabaré. Obrigado, Cachaça Cabaré. Obrigado, pessoal da Petra. É, da Petrópolis. Da Cachaça Cabaré, Boteco Gaúcho, Icani Mendes, formar formaturas e eventos. Pessoal que doou aí pra gente, muito obrigado. A família do Lixão também. O pessoal que mora no Lixão vai agradecer também. Ô Júnior, senhor. No dia que for levar no Lixão, vai. Vamos todo mundo. Acompanha lá no Instagram. Arroba. Sim, eu faço Júnior questão Lopes de ir também. Júnior Lopes cantou. Faço questão. Itabuna Mil Graus aí, pronto. Ele... Já que a gente tá nesse assunto pertinente, eu faço. Sabe, eu faço alguns projetos assim, ambientais. Planta árvore no Beira Rio e tal. Eu queria avisar vocês, já aproveitando que tá falando de lixão, né? E quando vocês foram descartar os lixos, né?
cuidado com vidro, essas coisas que machucam as pessoas que trabalham lá, que são é um trabalho digno, né? Se a gente tivesse essas pessoas que cuidassem dos nossos dejetos, entendeu? Então, né? Ciência, vamos conscientizar também. Lindo demais. Simbora, meu teclado. Oh, CD. O teclado tá aí. O CD vai sair quando? CD. Acho que. Neto, tem data do CD? CD pra vocês acho aí. Acho que uns 20 dias sai o CD novo, né? Sai. CD. Pronto. Vai fazer um já do projeto novo do Junior Lopes, entendeu? Já vai mais ou menos o ritmo. Não é música a autoral ainda, só vai sair no CD. Vai. Tô no clipe já? E biquíni. Na praia. Solta meu teclado. Esse aqui vai Junior estar no CD. Junior Lopes. O embaixador da sofrência. Você terminou com ele, tá chorando. Quer água com açúcar, oh, meu amor? Eu prefiro chá. E se eu te contar que a água acabou? E açúcar que tem é só, meu amor. Obrigado a todo mundo aí, viu? Que coincidência, oh. Eu sozinho e você só. Por que que a gente não se amar? Um no outro e dá um nó. Eu sei você quer desistir, mas tem uma opção melhor. Antes de desistir, amor, serve, se joga fora, vai embora e diz que não deu. Mas antes disso, prova um beijo meu. Oh, oh, oh. Antes de desistir, amor, tenta o meu, por favor. Se não serve, se joga fora, vai embora e diz que não deu. Mas antes disso, prova um beijo meu. Junior Lopes, o embaixador da sofrência. Eu sozinho e você só. Por que que a gente não se amarra? Um outro e dá um nó. Eu sei você quer desistir, mas tem uma opção melhor. Antes de desistir, amor, tenta o meu, por favor. Se não serve, você joga fora, vai embora e diz que não deu. Mas antes disso, prova um beijo meu. Oh, antes de desistir do amor, tenta o meu, por favor. Se não serve, você joga fora, vai embora e diz que não deu. Mas antes disso, prova um beijo meu. Não vá embora assim. Um beijo meu. Junior Lopes. Oi. O embaixador aí, presente aí da sofrência. Fábio Venacore mandou aqui. Cadê o chapéu? Fábio. Fábio muito Venacore, obrigado, viu? Da... Manli. Manli. Mandou aqui um presente pra gente, ó. É um Lucas, chapéu muito sofisticado. Depois consegue ir, Lucas. É um chapéu, né, Rafael? Sofisticado, chapéu bom, veste bem, você fica bonito, parecendo embaixador. Manli, eu nunca tirei a etiqueta. Manli. Vou andar com a etiqueta. Ele quer novo. Valeu, Fabinho, muito obrigado. Valeu, obrigado. Fabinho. Tem como só... Já vamos encerrar nossa live, né? Vamos lá. Gente, obrigado aí pelas doações, obrigado aí. Obrigado, Lucas, por ter... Eu que agradeço, foi topado. Bom demais. Foi bom dia que a gente for doar, eu vou te chamar de novo.
E eu só queria, se tivesse como aí, produção, Netão, Pedrinho e é, botar só os patrocínios, as doações aí, vale a pena a gente falar por um. Fala aqui, novamente, né? Nayantunes, Sushi e Temaqueria Samurai, melhor comida japonesa da cidade. Número, não volta lá. Número, Lucas, 9-9-8870-0332. Peça seu sushi. 3D73. Valeu, Nay, obrigado. Pia Tatu, Casa Ink Tatu, também fez doação em alimentos aqui pra gente. A tatuadora mais requisitada da nossa região. Vera Magna Vita, Centro Estético Vera Magna Vita. Fica, muito obrigado. No portalzinho, pra quem não conhece. Super indico. Super demais. Gutenberg Moreira, serve lá. Valeu, Gugu, meu amigo Gugu, serve lá. Fez a doação também em alimentos. Obrigado. Alexandre Carrara, Marmoria Carrara, fez a doação em máscaras. E fez a doação em alimentos também. Muito obrigado. Alita Magna Vita, estética avançada, né? Muito obrigado pra você. Fez sua doação. Talita Magna Vita. Larissa Heleno, estúdio de maquiagem. Obrigado, Lari. Obrigado. Fez doação também em alimentos. Galera. Fábio. Doação de Fábio. Venacore. Fábio. Venacore Representações. Foi os presentes aqui que a gente ganhou. Valeu, Fabinho. E volta lá pra só falar o número dele. Fala aí, Lucas. 77, o DDD. 99157-8686. Venacore Representações. Valeu, meu amigão. Drogaria Inovar de Ilhéus. Fez doação de alimentos também. Em nome de... Valeu, Ícaro. Valeu, Tati. Muito obrigado mesmo. Márcio Neves Alfaluz, meu amigo Marcinho Alfaluz de Eunápolis. Fez doação de alimentos também. É... Muito obrigado aí, Marcinho. Jessé. Cheuri. Jessé de Lafayette Coutinho, de longe. A galera de Eunápolis, de... graças a Deus, teve um alcance bacana. Graças a Deus, hein? Tudo em pró das famílias do lixão lá de Itabuna, daqui de Itabuna. Lucas Oliveira. Ilhéus Bahia, doação em alimentos também de Lucas Oliveira. Muito obrigado, Lucas. Só tenho a agradecer, viu? Valeu, galera. E é isso aí, galera. Valeu, galera. Obrigado. Obrigado, Rafael. Obrigado você. Obrigado, já. Neto, em nome da Formaturas e Eventos, Rafael e Neto. Pedrinho. Obrigado, Guilherme. Rogério. Por favor, Rogério. Rogério, Rodrigo. Rogério, em nome do Boteco Gaúcho, pessoal. Abriu as portas pra gente aqui. Muito obrigado mesmo, pra vocês que estão assistindo aí, acompanhando. Siga lá a página do Boteco Gaúcho, tá? Em breve a live de churrasco pra vocês, e vale muito a pena assistir, tá? E é isso aí, só agradecer, Icani Mendes. Muito obrigado. É, nossos patrocinadores, não pode ir, Icani Mendes, que deu uma força com a gente, a Cachaça Cabaré, a Petra. A Petra Origem, puro malte, top essa cerveja. A gente não pode tomar enquanto estiver nas frentes das câmeras. Tô chá gelado, a galera tá dando chá só gelado. Mais um alô ali, Lucas. Vai embora não. Falou o que aí? Parabéns ao Boteco por abrir as portas. Raica Duarte. Olá, ó. Raica Duarte. Não vai embora não, a gente tem que ir, felizmente. Tem que ir. Ótima iniciativa. E o Vale Night já tá vencendo, né? E daqui a pouco. Vai dando, vai dando um alô aí pro pessoal aí, Lucas, que tá dando um parabéns. Vitor Oliveira, Raica Duarte, Alexandre Carvalho, Diane Pinho, muito obrigado pra todos que participaram. Vocês foram incríveis, né? Muitos comentários, foi muito comentado mesmo. Amém, Vitão. Aisha 1 também. Quem tá aí, aproveita, se inscreve no canal. Daqui a uns 15 dias a gente vai fazer outra. Só vai decidir o local aqui. Vai ter a live também do Rogério. Valeu, Vera. Pessoal, vou fazer uma live, bem lembrado. É... A live do churrasco. Eu vou. É arte de fazer churrasco. Quem quiser se inscrever no canal aí, é arte de fazer churrasco. Nossa. A gente vai definir o local ainda também. Não definir o local. É para ter um local, além de ter internet, né? Precisa ter um local bacana com... Por mais que seja o churrasco, fique em casa. Né, eu vou dar dicas lá. Tchê, se você não souber assar uma carne, você vai ganhar umas dicas de como assar o churrasco em casa. Fazer aquele H para a patroa. Cara, eu acho que o costelão não sei se vai dar. Porque a ideia é mostrar justamente que você pode fazer um churrasco em casa para você, para sua esposa, para a família. Né, e eu vou dando umas dicas de tempero de carne também. Então, quem quiser já se inscrever lá no meu canal, Arte de Fazer Churrasco. A gente vai estar breve divulgando quando será essa live. Eu agradeço a vocês também por aceitar esse convite e vir aqui e poder passar para o pessoal que está em casa a saudade. Matar a saudade, né? Matar a saudade do boteco. Isso,
esse slogan, quando bateu, eu já vi que brilhou, né? Porque eu tenho saudade do cliente e acho que o cliente, todas as pessoas, não só do Boteco Gaúcho, mas todas as pessoas têm saudades de estar com os amigos, estar num ambiente para descontração, estar num ambiente para beber um suco, um refrigerante, uma cerveja, um vinho e uma boa prosa. Eu espero que... E esse super atendimento que a gente recebe aqui quando vem no Boteco do Gaúcho, né? Além do banheiro que o Lucas falou que vem tirar foto, mas o atendimento e a comida é espetacular. Então, assim, eu também queria agradecer, e não só ao Boteco, eu acho que todos os bares de Itabuna, e todos os bares da Bahia, todos os bares do Brasil, todos os bares do mundo. Eu há pouco tempo fiz uma brincadeira que quando liberar, a pandemia liberar para um Boteco, vai ser aquela aglomeração, aquela alegria. E não tem jeito não, Boteco é isso mesmo, Boteco é para bater papo, Boteco é para descontrair. Espero que tudo isso passe logo, espero que a gente tentou aqui de uma melhor forma que a gente pôde levar até você que está em casa um pouquinho de como seria estar no Boteco numa sexta-feira à noite, né? E aqui com certeza estaria com bastante gente, mas infelizmente, né, tá todo mundo em casa. Mas quem quiser fazer o pedido... Não, por conta do decreto, o pedido se encerraram. Mas amanhã tem também, né? Tem, amanhã tem. O número do Boteco está funcionando. Só... Qual é o número do Boteco? É 988086712. Inclusive, tem uns pratos que estão com 40% de desconto, hein? Que bacana. 40%, exatamente. Pois é, Fernando Gomes, será que o Fernando Gomes libera mais um pouquinho? Mais uma modinha? Eu deixo, porque não pode. Mas se for para fazer o bem, para dar alimento, cesta básica, pobre, deixo. E se for para beber uma? Aí põe só chá. Vai ter que ir para casa, todo mundo para casa. 80 anos tem que ir para casa. Todo mundo para casa. Valeu, Rogério. Obrigadão por abrir a porta aqui pra gente, fazer esse projeto novo aqui da gente. Obrigado a vocês. Fazer essa alegria pro pessoal que tá em casa, principalmente, né? Que essa é a intenção de fazer essa live, trazer alegria e trazer a felicidade também pro pessoal do Lixão, que vai receber todas essas doações que a gente recebeu aqui e vai ser repassado. Canal de Júnior, depois quem quiser acompanhar, Lucas vai também lá com a gente. Valeu, gente. Obrigado. Valeu. Pessoal, muito obrigado, viu? Muito obrigado mesmo. Valeu, galera. A saideira pra acabar? Pronto, né? Fechado. Vamos fazer a saideira pra acabar? Coloca aí uma música que você gosta, que vai acabar com o juízo do povo. Ah, filho. Bora. Um abraço, galera. Obrigado, viu? Joguei as nossas fotos na lixeira. Pergunte se depois esvaziei. Não tive coragem. Quem vai brigar sou eu, tá? Tô vendo sempre que me bate saudade. Tô evitando os lugares pra não te ver. Tô evitando os convites pra beber. Me dói falar em beber. Beber era como eu chamava você. Meu coração clonou meu chip. E só pra te avisar, se essa noite eu te ligar, alô Jameson Oliveira, não me atenda, se acaso de madrugada chegar algum volta pra mim, hackearam-me, dizendo ainda te amo, te amo, te amo. Alguém que sabe que eu te perdi. Hackearam-me, hackearam-me. Muito obrigado aos patrocinadores: Cachaça Cabaré, Cervejaria Petra, Boteco Gaúcho, Formar Formaturas e Eventos, Zica de Mendes. Aquele abraço, viu? Chama a Virgínia. Tô evitando os lugares pra não te ver. Tô evitando os convites pra beber. E dói falar em beber. Beber era como eu chamava você. Meu coração clonou meu chip. E só pra te avisar,
essa noite eu te ligar, não atenda, já caso de madrugada. Chegarão com volta pra mim, hackearam-me, hackearam-me, dizendo ainda te amo, te amo, te amo. Eu que sabe que eu te perdi, hackearam-me, hackearam-me. Chegarão com volta pra mim, hackearam-me. Alô, Diane, um abraço, viu? Hackearam-me, dizendo ainda te amo, te amo, te amo. Eu, quem sabe que eu te perdi, hackearam-me, hackearam-me. Oi, vem pra cá, vem pra cá. Obrigado, viu, galera? Essa aqui é a última. Pra encerrar pra vocês, queria agradecer a todo mundo aí. Eu sou o pedestal. Essa aqui vai pros meus pais aí em Jequié Bahia e pra Neto, viu, Neto? Essa música aqui que toca no seu coração. Dia que eu saí de casa, minha mãe me disse: filho, vem cá. Sou a mão em meus cabelos, olho em meus olhos, começou a falar. Por onde você for, eu sigo, com meus pensamentos, sem condição e fé. Em minhas orações eu vou pedir a Deus que ilumine os passos seus. Eu sei que ela nunca compreendeu os meus motivos de sair de lá, mas ela sabe que depois que cresce o filho vira passarinho e quer voar. Eu bem queria continuar ali, mas o destino que ligou variar. E o olhar de minha mãe na porta eu deixei chorando a minha vez. Me falou do mundo como ele quer. Parece que ela conhecia cada pedra que eu iria pôr nos pés. Sempre ao lado do meu pai, da pequena cidade, ela jamais saiu. Ela me disse assim: meu filho, vá com Deus, que esse mundo inteiro é seu. Eu sei que ela nunca compreendeu os meus motivos de sair de lá, mas ela sabe que depois que cresce o filho vira passarinho e quer voar. Eu bem queria continuar ali, mas o destino quis me contrariar. E o olhar de minha mãe na porta eu deixei chorando na minha pele. Só para encerrar aqui, o pessoal continua pedindo aqui alô. Tâmara e Fernando e Fernandinho, Virgínia, Martinha, vai pedindo alô aqui que a gente vai dando. O negócio, a gente quer acabar, mas o pessoal... Meu pai e minha mãe, Jequié, um abraço para vocês, se não falou fossem nome, vocês... Meu pai Jairo Lopes, minha mãe Lúcia. Se não fosse vocês, eu não estaria aqui. Um abraço, eu amo vocês. Por que não canta a música da mamãe agora? Acabei de cantar a música deles. Aí. Um abraço, amo vocês. Se não fosse vocês, eu não estaria aqui. Vocês sabem disso. Muito obrigado mesmo. Pai, eu tô levando aqui, viu? Tua cachaça aqui. Tô levando. É o mínimo que eu posso te dar, viu? O chá, na verdade, né? Não pode falar, senão o Conar acaba com tudo. Quer mais uma? Pra acabar? Vai, meu filho. Não, então vamos embora. Segura aqui, por favor. Seu Lucas, minha segunda voz, Ave Maria. Rapaz, pedestal é segunda voz. Esse cara é artista mesmo. Acho que é o artista. Meu olhar sempre está muito longe, em um lugar
que se chama solidão. Chego a pensar que você se esconde em minha paixão. Sempre a voar, pensamento distante. Eu me pergunto o que foi que fiz. Mas são palavras que ninguém responde. Você deve estar com medo de contar. Não bebe. E seu amor por mim acabou. Sempre fingiu, nada sentiu na hora de amar. Ah, agradecer também ali nosso maestro Iago, valeu Iago. Ele disse, quero tocar uma. Quero dar agora. Iago Pikachu. Iago, valeu Rodrigo, valeu a equipe técnica, Pedrinho, valeu Guilherme, Netão que tá aí. Agora vamos embora. Valeu. Toque de recolher. Tchau galera, toque tchau. De recolher. Tem alô ali, só dá mais um último alô ali, Lucas. Tá vendo ali, eu tô mexendo nada. Nomes, Lucas? Caldos e Cia. Cadê o alô? Caldos e Cia. Caldos e Cia, obrigado. É nóis. DJ Nadinho, Catiele Pinheiro, Ana Cecília. Um abraço. Vitão, Vitor Oliveira, meu parceiro. Muito obrigado, viu? Tô esperando você pra gente curtir essa. Ó, vai ter a live do DJ Nadinho também, viu? Tem um canal dele aí, já no YouTube. Não sei o dia. DJ, mande aí a negócio que a gente já vai encerrar. Eu falo aqui a data da sua live. E semana que vem no Boteco aqui vai ter Ian Henrique Giroud. Não, é isso. Outra dupla top sertanejo pra quem gosta. 28? Essa de quem? Ian Giroud, dia 28, 19 horas. Tem a live do DJ Nadinho que eu não sei o dia também, mas vai estar coladinho também. Já deu? Valeu, galera. Um beijo, valeu, galera. Um abraço, Thay. Beijo. Júnior Lopes, o embaixador da sofrência. Júnior Lopes, o embaixador da sofrência. Desde a hora saudade junto com a galera. E é isso, lindo demais, show de bola. Formei! A empresa não deixou faltar em nada. Escolha formar, que é a melhor coisa que você vai fazer. Boteco Gaúcho é um lugar para encontrar amigos. Tem diversão para os pais e para a criançada. Chopp gelado, drinks e tira-gostos incríveis. Além dos hambúrgueres gourmet exclusivos com carne de verdade. Boteco Gaúcho, Shopping Jequitibá e Centro.